Temos aqui a única sede do Instituto Europeu de Investigação, que é a SDI, o Instituto Europeu de Energia de Sítios e de Sítio Regenerativa, que está sediado no Largo Parque, na Estaipas, em Guimarães. É lá também que o meu próprio grupo de investigação, 3 vezes, está sediado. E temos um dos melhores institutos de investigação na área de medicina, localizado em Braga, no nosso campus de Gualtar, o ICPS, o Instituto de Ciências da Vida e da Saúde, que tem não só o ensino da medicina totalmente inovador e muito diferente do que é tradicional nas faculdades mais antigas de ensino de medicina em Portugal, mas também uma dinâmica de investigação com pessoas muito mais jovens, vendo todos os professores universitários da área da medicina realmente fazem investigação dia a dia e, portanto, têm sido capazes de gerar muitos autores neste momento. Temos também uma universidade com uma forte ligação com o Hospital Senhora da Oliveira, aqui em Guimarães. Estamos a tentar desenvolver um conjunto de iniciativas para desenvolver a investigação no próprio hospital. Muitas vezes começaram a ver isso a passar, porque é a investigação dos laboratórios e das faculdades ou escolas de medicina para o que acontece nos hospitais. E o Sr. Presidente da Câmara de Bragança não me perdoaria se eu não falasse de vamos criar o Instituto de Cidade de Guimarães, o Instituto de Cidade de Guimarães de Materiais Biomédicos Avançados, uma parceria entre a Universidade do Minho e a Câmara Municipal de Guimarães, uma verdadeira parceria, quer em termos do modelo de criação do Instituto, quer em termos até de partilha dos custos da sua criação. E esse Instituto, que nascerá ao lado do que é atualmente o Instituto da Excelência e a sede de investigação do grupo 3Bs, será também a sede de uma grande iniciativa, talvez uma maior iniciativa de criação dos centros de investigação em Portugal que existiu até hoje, que é uma tentativa de 5 universidades portuguesas, as principais universidades portuguesas, de criarem um centro que chamaremos The Discovery Center, centro das descobertas, no sentido da descoberta científica, mas também das descobertas portuguesas, para a medicina regenerativa e a medicina de precisão. A medicina de precisão significa aquilo que é feito especificamente para um só paciente. Nós conseguimos desenvolver uma tecnologia que é especificamente para trabalhar aquele paciente com aquele conjunto, por exemplo, de doenças que aquela pessoa tem. E as principais universidades mundiais nesta área, que é o University College London, sediado no centro de Londres, em Bloomsbury, e neste momento está a apresentar uma candidatura a Bruxelas para criarmos um centro que, se conseguirmos vê-lo aprovado, terá qualquer coisa como um orçamento de passar de cerca de 75 milhões de euros. Portanto, será qualquer coisa de estruturante, porque irá pôr a trabalhar os principais centros da Universidade de Lisboa, da Universidade Nova de Lisboa, da Universidade de Aveiro, da Universidade de Porto, da Universidade do Minho, com sede aqui no Manaus, com uma parceria do ano, portanto, isto pode-nos ajudar a desenvolver o mundo deste ano. Feita esta introdução relativamente à engenharia biomédica, queria dizer que acho muito importante, de facto, atribuirmos este galardão. Ele tem um certificado, mas com um prémio monetário de 15 mil euros. É um prémio que não é só, de facto, um prémio monetário para o investigador, é muito mais um prémio monetário para investir na investigação do investigador, que é muito mais útil do que simplesmente dar o prémio à pessoa para ela utilizá-lo como entender. É um prémio para realizar o projeto proposto, porque desde nas candidaturas foi avaliado o projeto, a sua qualidade, o local que propunha, se tinha condições para realizar, a qualidade do orientador e, obviamente, principalmente também, o currículo do candidato. Portanto, foi nestes pressupostos que o juiz decidiu para selecionar o candidato e, ao fazer isso, decidiu não só atribuir o grande prémio, como atribuir uma menção honrosa. Essa menção honrosa foi atribuída ao candidato Rafael Canavas, da Universidade do Minho, que está a estudar modelos 3D para tecidos osteocondrais. Tecidos osteocondrais são aqueles tecidos que nós temos no joelho, mas penetram até ao osso, que está em baixo, tentar desenvolver uma plataforma tecnológica para investigação in vitro de novos fármacos. Portanto, a ideia no trabalho de invenção honrosa, em vez de se utilizar o que tipicamente se utiliza, que é animais, para fazer a experimentação de novos fármacos, evitar a utilização de animais construindo em frasquinhos de cultura pequenos pedaços de tecido que vão permitir
que se testem esses novos fatos. Eu optei por fazer esta explicação científica relativamente aos prémios para entenderem exatamente o que está em causa, dado que a vencedora não irá fazer nenhum discurso, irá receber o prémio e certamente será aplaudida por nós, mas não irá intervir. A proposta vencedora da candidata Mariana Pintalhão, a ideia tem que ser atribuída a alguém com menos de 40 anos que esteja neste momento para desenvolver uma pós-graduação, um mestrado, um doutoramento, ao caso. É uma investigadora que trabalha na Faculdade de Medicina da Universidade do Porto, particularmente na sua unidade de investigação cardiovascular. O orientador é também um investigador conhecido na área médica, o professor Dr. Adelino de Moreira, e propôs-nos um trabalho extremamente interessante que se intitula O papel da lavacina na insuficiência cardíaca com a fração de ação preservada do tipo de doente, e a relaxina é uma hormona que pode ter um efeito no tratamento da insuficiência cardíaca. É um trabalho muito interessante, um trabalho muito querido para entender como é que podemos endereçar esta problemática. A insuficiência cardíaca, como todos sabem, é um problema de saúde pública muito importante. Esta fração de injeção preservada, dizem, eu sou clínico, para trabalhar em áreas médicas, que representa cerca de metade dos doentes com insuficiência cardíaca ou algo do tipo, portanto, é de facto uma doença muito importante. É muito difícil de ser o diagnóstico, porque não existem atualmente muitas terapêuticas que sejam eficazes no seu tratamento, e daí já entendem de facto como é importante este estudo e ter pessoas a trabalharem nesta área, portanto, o prémio de 15 mil euros irá ser utilizado para fazer uma investigação com uma coorte significativa de pacientes, tentando caracterizar o efeito desta hormona na função miocárdica e vascular humana. Queria terminar de novo agradecer a todos, felicitar a vencedora, também o vencedor da menção honrosa, que há pouco não disse que não está cá, ele neste momento está em Stanford, numa colaboração com a Universidade de Lima, com a Universidade de Stanford, uma das mais prestigiadas universidades americanas, na Califórnia, em São Francisco, e portanto isto será o prémio recebido por uma das suas orientadoras, a professora Alexandra Marques, que está aqui conosco. Temos a certeza que este prémio vai continuar e no próximo ano teremos certamente muitas outras propostas. Este ano tivemos 34 propostas muito interessantes, muitas delas de qualidade. É sempre difícil escolher, algumas internacionais, ainda não muitas. Esperamos que no próximo ano possamos ter ainda mais. E, portanto, queria agradecer a todos com o convidado e agradecer ao nosso centro de individualizar esta prévia de hoje. Thank you.